pastor, não tinha como. Meus queridos irmãos, a paz do Senhor Jesus. Graças a Deus que nos dá vitória por nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Louvamos ao Senhor por esta grande oportunidade que Deus nos permite estarmos no seu santuário para glorificarmos o nome dele e também alegrarmos em Deus pelos 82 anos de fundação da Igreja Evangélica Assembleia de Deus aqui na cidade de Araguari, região. Uma árvore que Deus plantou no dia 8 de março de 1940. E Deus tem feito crescer esta árvore e nos tornar próspero, nos sustentando na sua presença. E bendito é o nome do Senhor Jesus. Eu convido os irmãos para nós nos colocarmos em pé. Já estaremos fazendo a leitura do tema e na sequência um hino de adoração com a nossa orquestra da Harpa Cristã. Por gentileza, abra sua Bíblia no Evangelho de Jesus Cristo, segundo Mateus, capítulo 7. E o versículo 24. 24, vamos ler no contexto, 24 e o 25. O Senhor Jesus fechando aqui o sermão das bem-aventuranças. Mateus capítulo 7, versículo 24 e 25, sendo especificamente o nosso tema está baseado no versículo 25. Todo aquele, pois, que escuta essas minhas palavras e as pratica, assemelhá-lo-ei ao homem prudente que edificou a sua casa sobre a rocha. E desceu a chuva e correram os rios e assopraram os ventos, e combateram aquela casa, e não caiu, porque estava edificada sobre a rocha. E nós vamos ler, falar em um só coro o nosso tema, que é firmado sobre a rocha. Vamos lá, meus irmãos? Um, dois e... firmado sobre a rocha. Até merece um bis. Firmados sobre a rocha. É por isso nós estamos aqui, porque fomos firmados e estamos firmados sobre a rocha que é o Senhor Jesus. Ó Deus querido, muito obrigado por esse momento tão especial e tão sublime que o Senhor tem nos permitido estarmos na Tua presença. Obrigado Deus por esse o culto de adoração, os irmãos que chegaram, aqueles que ainda chegarão. Que a bondade do Senhor venha nos continuar cercando a nossa vida. E fala, Deus, profundamente ao nosso coração, para a honra, glória e louvor do Teu santo nome, oramos, Pai, em nome do Senhor Jesus Cristo. Glória a Deus. Irmãos, essas duas bancadas aqui, ó, elas estão reservadas para as irmãs do circo de oração, tá bom? Onde que tem essas fileiras aqui, está sendo reservada para as irmãs do circo de oração, e aqui para o conjunto dos varões, essas duas bancadas aqui, todos os irmãos do conjunto dos varões, tenha a bondade de sentar aqui. Três bancadas e os irmãos aqui, vamos juntos estarmos adorando a Deus. Onde que tem a fita no banco, é aqui à minha esquerda, é para os irmãos, e à minha direita, para as irmãs. O hino da Harpa Cristã, juntamente com a nossa orquestra Agnus Dei. 192, vamos juntos estarmos entoando o nome do Senhor Jesus. Pelo mundo brilha a luz, desde que morreu.
salvação pela grande redenção, o Calvário, pelo sangue, somos redimidos, sim, pelo sangue da redenção, pelo sangue, pelo sangue de Jesus. Nós já vamos ouvir a orquestra Agnus Dei, também estamos entoando o nome do Senhor Jesus. E bendito é o Senhor que tem edificado a sua igreja, comprou-nos com o seu próprio sangue. E o Senhor Jesus Cristo é o dono da igreja. E bendito seja o Senhor Jesus que tem nos guardado, tem nos sustentado na sua presença. E hoje estamos aqui porque Deus tem nos dado vitória. Orquestra Agnus Dei, cumprimento os irmãos com a paz do Senhor. Veja o amor do Pai, mistério que não posso entender. O grande é o seu amor e o quanto nos deseja. As coisas deste mundo não são nada diante dele. Pai infalível, o que se compara a ti? Deixa o Verbo se encarnou, Salvador da minha alma. Sofreu por tanto amar a humanidade, e seu sangue é salvação. Jesus, Messias, o justo se entregou. Não foi o fim, ele ressuscitou. Canta minha alma, canta.
Glória a Deus. Conjunto coral Estrela da Manhã também estará adorando o nome do Senhor Jesus. Bom é estarmos aqui nessa noite, tendo esse privilégio que Deus tem dado a cada um de nós. Irmãos, enquanto o coral está preparando, a irmã Luzia Rosado, ela pediu para que nós fizéssemos uma oração pela sua mamãe, nossa irmã Aurora. Ontem ela estava aqui essa semana na casa da irmã Luzia, e ela não passou bem, já está ali na casa da irmã Luzia, amanhã deve retornar para Ituiutaba. E nós vamos levantar aqui e vamos orar pela serva do Senhor, para que Deus venha dar saúde e continuar cuidando da nossa irmã, irmã Aurora. E parece que ela já tem 95 anos, Deus tem agraciado ela com vida, e tem sido um presente para aquela família. Deus querido, nós continuamos na sua presença, e apresentamos a tua serva, irmã Aurora, que esteve ontem, não passou bem, e ficou ali um tempo internado na UPA, já retornou, graças a te damos, e nós pedimos ao Senhor que venha completar a boa obra, dê saúde à tua serva, paz no seu coração, porque tudo está, Senhor, nas tuas mãos, diante do Senhor estão todas as coisas, nós colocamos as tuas servas, Senhor, diante do teu altar, apresentando ela em oração, e crendo na vitória da tua parte, em o nome do Senhor Jesus. Glória a Deus. Conjunto coral, Estrela da Manhã.
Glória a Deus. Na oração encontro calma. Nós vamos ouvir o primeiro louvor com a dupla de Araguari, Daniel e Aguinaldo. Nossos irmãos foram convidados pelo nosso pastor para vir louvar a Deus aqui nas festividades de 82 anos. E eles estarão louvando o nome do Senhor com a primeira canção e depois daqui a pouco eles vão louvar de novo. E juntos vamos estar glorificando o nome do Senhor Jesus. Glória a Deus nas alturas, glórias ao nome do Senhor, e bendito é o Senhor, o dono da igreja. Glória a Deus, glória a Deus. Glórias a Deus. Meus amados irmãos, a paz do Senhor Jesus a todos. Estamos felizes com o nosso Deus, porque o Senhor tem sido misericordioso nas nossas vidas, amém? 82 anos de Assembleia de Deus em Araguari e muita história para contar, de experiências que muitos amargaram ao passar por ela, mas que foram fiéis a Deus e ao seu chamado, porque sabem, assim como o apóstolo sabia, que a causa do Evangelho é uma causa nobre. Há nos nossos ombros uma responsabilidade muito grande em dar continuidade a essa chamada desses homens de Deus. Verdade, pastor Lael? Cadê o pastor Lael? Deus abençoe, estamos felizes nessa noite de estar aqui com os irmãos. Irmãos, a igreja, ela vence sempre por causa de um único quesito. A igreja não é do homem, a igreja não é instituição. A igreja corpo de Cristo tem mais do que 82 anos. Há mais de 2000 anos o Senhor Jesus vem sustentando esta igreja, amém? Só mesmo por Jesus. Se tem alguém aqui nessa noite que ainda não serve a Deus, nós queremos dedicar esse louvor especialmente a você, tá bom? O sangue de Jesus apaga, literalmente tira, lança no mar do esquecimento os seus pecados, perdoa você, escreve seu nome no livro da vida e ainda te leva para o céu. E é por isso que estamos aqui debaixo da graça de Jesus. Glórias a Deus. A festa é para Jesus. Então vamos louvar Jesus. Vamos adorar a Jesus. Comecei a imaginar nos milagres que Jesus realizou, como pôde água em vinho transformar o sabor especial que ele ficou. Desejei estar com aquela multidão, comer lanche que Jesus multiplicou. Que delícia estava aquele peixe com pão, um milagre que abalou toda a nação. Se quiser bom alimento, ainda tem azeite, a oliveira ainda produz. Quer matar a sua fome, então vem.
e o azeite da viúva que aumentou. Sobre a ordem do profeta Eliseu, toda aquela vizinhança que comprou, ao provar do azeite nada entendeu. Ele era 100% natural, de uma oliveira muito especial, e para todo aquele povo que comprou, ela disse que o azeite era do céu. Se quiser bom alimento, ainda tem. Azeite, a oliveira ainda produz. Quer matar a sua fome, então vem. A oliveira verdadeira é Jesus. Se quiser bom alimento, ainda tem. Tem azeite, a oliveira ainda produz. Quer matar a sua fome, então vem. A oliveira verdadeira é Jesus. Deus abençoe. Glória a Deus. Glória ao nome do Senhor. Conjunto do ciclo de oração Peniel também estará adorando o nome do Senhor. As irmãs venham e louve ao Senhor com alegria. Ontem, quando as irmãs estiveram louvando a Deus, foi uma festa espiritual muito linda. E o Senhor Deus continua aqui conosco, nos abençoando. Que o nosso coração esteja aberto para louvar o nome do Senhor. Os irmãos podem que já tirar, irmão Afonso, as fitinhas, tá? Conjunto Peniel. Glória a Deus.
Glória a Deus. Nós vamos também estar ouvindo agora o conjunto Varões. Dois hinos, nós estaremos adorando o nome do Senhor. E depois, o nosso secretário, o pastor Roberto, vai estar fazendo as apresentações de todos os irmãos que nos dão a honra da sua presença. Vamos, os irmãos, estarmos juntos adorando a Deus com a nossa voz, com o nosso vigor, porque o Senhor Deus está presente aqui e digno Ele é de receber toda a honra e toda a glória. Dois louvores. Aleluia, glória a Deus. Conjunto Varões, cumprimentos, irmão, capaz do Senhor, amém? Quero convidar os irmãos a estar aqui à frente louvando, pode vir. Os irmãos que estão mais no fundo, chega mais para frente, por favor, irmãos, para a gente estar adorando ao Senhor nesta noite. Aleluia, glória a Deus. A meus irmãos, no telão, para quem não tiver. Bom dia, um minutinho. Os irmãos estão autorizados a tirar a máscara no momento louvor. Afonso, pode. Aleluia, Jesus, glórias a Deus. Tu és maravilhoso, Jesus. Santo, santo é o teu nome, Jesus. Glórias a Deus. Meus irmãos, enquanto o playback toca, eu quero contar uma experiência. Eu estive aqui cantando na sede na época da pandemia, onde não estava podendo ter culto. E eu cheguei aqui na frente, olhei e vi os bancos tudo vazio. Mas deu um vazio, uma angústia. Hoje eu estou muito feliz de ver a casa cheia para a glória de Jesus. Quantos amam ser assembleiano aí? Dá um sinalzinho, glória bem forte para Jesus. Oh glória! Jesus está aqui na casa, Ele quer ouvir a sua adoração aqui nesta noite. Oh, aleluia! Tu és maravilhoso, Jesus, Tu és santo, Deus. Oh, glória! Irmão Nivaldo, faz favor aqui na frente, por favor, irmão Jean está te chamando. Aleluia, Jesus, Tu és santo, Deus. Aleluia! Pode soltar, é o Gideões 300. E medrosos do caminho irão voltar. O povo Gileão, eu vou marcar a tua história. Te darei o livramento, pois somente com 300 eu te darei vitória. Vitória, vitória, vitória. 32 mil era a quantidade de homens apostos para pelejar. Aparentemente, todos corajosos, preparados pra lutar, pra lutar. Porém, há momentos que Deus resolve agir diferente.
Thank you.
Deus, o rei está voltando, bendito é o nome do Senhor Jesus. Pastor Roberto, nosso secretário, estará fazendo as apresentações, e eu vi aqui na nave do tempo, pastor Célio, ali da congregação da região Limoeiro, tem um lugar para você aqui, viu? E depois das apresentações, nosso irmão Daniel Ignaldo também estará adorando a Deus com mais uma canção, e eu já vou estar devolvendo o microfone ao nosso pastor presidente. Bendito é o nome do Senhor, vamos continuar glorificando a Jesus. Meus irmãos, a paz do Senhor, glória a Deus. Nós vamos estar fazendo as apresentações dos nossos irmãos e amigos que estão nos dando a honra da sua presença nesses 82 anos de existência da nossa igreja Assembleia de Deus aqui de Araguari. Nós podemos dizer com certeza que até aqui nos ajudou o Senhor. Glória a Deus. Meus irmãos, está nos visitando da Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério de Belém, com o pastor presidente José Wellington Bezerra da Costa, o cooperador Gustavo Henrique Pereira, de Osasco. Onde está? Deu um sinalzinho para nós conhecer você. Isso, pertinho ali da mesa de som, você e a esposa, é isso? Amiga, fica de pé, deixa a igreja conhecer você. Que Deus abençoe, é um prazer receber você aqui conosco. Tá bom que nós vamos dizer? Sejam bem-vindos em nome do Senhor Jesus. Fique à vontade, você está na casa do Papai do Céu. Irmãos, conosco, como já tinha feito uma escala da cooperação das congregações do campo, Congregação Porta do Céu,
Buriti Alegre, pastor Ailton e os que acompanham. Isso, sua esposa. Nós vamos dizer a eles, sejam bem-vindos em nome do Senhor Jesus, também da congregação Torre Forte, Cascalho Rico, pastor Antônio, os que acompanham, os obreiros, as irmãs, olha aí que coisa linda, caravana abençoada. Nós vamos dizer aos nossos irmãos, sejam bem-vindos em nome do Senhor Jesus. Também está escalada a congregação Nazaré de Vianópolis. Tem alguém de Vianópolis aí, irmão? Pastor Carlos? Não tem? Já foi dito aqui o presbítero Célio Faria. Já está aqui. Os irmãos que acompanham, nós vamos dizer a eles, sejam bem-vindos em nome do Senhor Jesus. Há mais alguém que está nos dando a honra da sua visita, que não foi citado o nome, evangélico ou não? Dê um sinalzinho, deixa nós conhecer você e dar as boas-vindas. Tem mais alguém que está nos visitando? Lá atrás, que bênção. A vizinha da irmã Elza, olha aí que bênção, já está sendo recebida pela irmã Helena. Nós vamos dizer aos nossos irmãos e amigos, sejam bem-vindos em nome do Senhor Jesus. Para nós é uma honra, é uma alegria imensa em poder receber todos vocês. Nós vamos ficar de pé agora, amando nosso pastor presidente, nós vamos estar orando pelos dizimistas e ofertantes da casa do Senhor. Glória a Deus. Vamos orar? Querido Deus, amado Pai, nós te louvamos, nós te agradecemos por tudo que o Senhor tem feito por nós. Obrigado, Senhor, pela Tua graça, pela Tua misericórdia, pelo Teu grande amor para conosco. Senhor, nós estamos aqui para Te glorificar, para Te exaltar. E eu quero, Senhor, pedir a Tua bênção em especial aos nossos irmãos que têm, Senhor, sido um dizimista fiel na Tua casa, ofertante fiel na Tua casa. Pai, que a Tua boa mão continue sobre eles. Não deixa faltar nada, Senhor. Que a mesa, a dispensa esteja farta para a glória do Teu nome. Senhor, aqueles que não têm condições de ofertar, de dizimar na Tua casa, mas tem o desejo de fazer isso, ó Pai, mas não tem condições, Pai, abre as portas em nome de Jesus. Que esta noite seja uma noite marcada de portas abertas, para que eles possam Te servir com alegria. Nós oramos a Ti, em nome de Jesus. Amém. Glória a Jesus. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor nosso Deus. Por um homem ladrão malfeitor, gritaram bem alto: libertem, soltem Barrabás. Foi como dizer: não queremos o bom Salvador. Trocaram Jesus por um escravo Satanás. Mataram Jesus, mataram Jesus. Desprezam sua morte,
Jesus pelo mundo e os seus prazeres. Mas a tua igreja te aceita e crer no teu sangue. Tem gente que ainda chora a morte de Cristo e lembra das suas feridas como um pobre coitado. Mas Ele sofreu e morreu para que fôssemos livres. Ressuscitou e no céu com seu Pai ele vive. Ressuscitou, ressuscitou. Que morrem sem ti e desprezam sua morte, trocam Jesus pelo mundo e os seus prazeres. Mas a tua igreja te aceita e crê no teu sangue. Aleluia, Deus abençoe os irmãos. Povo de Deus, a paz do Senhor Jesus. Ontem, com o mover do Espírito Santo aqui, eu fiquei até rouco. Mas eu glorifico ao Senhor, porque a presença do Espírito Santo em nosso meio é real. Aleluia. Amados irmãos, eu quero, neste momento, convidar a igreja para nós colocarmos em pé. Vamos receber aqui o ministro da palavra do Senhor, pastor Marco Antônio Mendonça, que estará com total liberdade no Espírito do Senhor para transmitir aos nossos corações a gloriosa, poderosa, eterna palavra do Senhor. Damos liberdade aos presbíteros, pastores, evangelistas, que porventura estiver aí na nave, pode ocupar o lugar aqui. Irmão Ney, que é o líder geral da juventude, ainda tem algum lugar aqui, os irmãos podem ocupar, porque eu estou vendo pessoa em pé lá atrás. Vamos, e tem alguns bancos aqui, eu pedi aí os diáconos e cooperadores para encaminhar as pessoas que estão agrupadas lá atrás para vir aqui para frente, que tem ainda lugar. De uma forma ordeira, lentamente, você pode aproximar mais aqui do altar e estar sintonizado na palavra que Deus tem para nós nesta noite. Glória a Deus. Meus irmãos, a paz do Senhor. Que bom nós estarmos aqui nessa noite para juntos glorificarmos o santo nome do Senhor. Nestes 82 anos de nossa igreja, nesta cidade, e o Senhor tem me dado o privilégio de hoje poder trazer uma mensagem
neste culto cujo ápice é a Santa Ceia do Senhor. Mesmo sendo festa, nós estamos aqui para participar da Santa Ceia do Senhor. Quando a igreja participa da ceia, ela proclama, ela prega, e daqui a pouco nós vamos estar participando. Nós estamos falando sobre firmados na rocha. E hoje eu quero falar sobre olhando para Jesus, a nossa rocha. Então eu começo lendo com os irmãos em 1 Samuel, capítulo 2. Vou fazer uso de dois textos. Gostaria que a igreja realmente estivesse comigo neste momento de ministração. Enquanto os irmãos abrem, agradeço os irmãos que têm orado pela minha mãe, que ainda continua internada, mas está melhorando, graças a Deus. Muito obrigado. Deus abençoe. Vamos orar para a esposa do pastor Márcio Leonço, que também está lá internada. Vamos orar por ela. E por todos aqueles que estão passando lutas neste momento, né, irmãos? 1 Samuel, capítulo 2, versículo de número 2, uma mulher de Deus orou, é uma oração profética, e ela diz assim no verso de número 2, não há santo como o Senhor, porque não há outro fora de ti, e rocha nenhuma há como o nosso Deus. Aos Hebreus, capítulo 12. Versículo de número 1. Glória a Deus. Aos Hebreus, capítulo 12. Não há rocha como nosso Deus, e Jesus é o nosso Deus. Vou repetir, Jesus é o nosso Deus. Tem crente que não entende a força dessa expressão, Jesus é o nosso Deus. Portanto, nós também, pois, que estamos rodeados de uma tão grande nuvem de testemunhas, deixemos todo o embaraço e o pecado que tão de perto nos rodeia, e corramos com paciência a carreira que nos está proposta, olhando para Jesus, autor e consumador da fé, o qual, pelo gozo que lhe estava proposto, suportou a cruz, desprezando a afronta, e assentou-se à destra do trono de Deus. Canta, meu povo, alegra, meu povo, que a festa não vai acabar. Quando findar na terra, no céu vai continuar. Pode assentar. Canta, meu povo, alegra, meu povo, a festa não vai acabar. Quando findar na terra, deixa eu ver se eu lembro. Jesus ia caminhando, subindo para Jerusalém, com ele e aos seus discípulos e os fariseus também. Os discípulos se alegravam, cantavam e davam louvor, dizendo: bendito é o rei que vem em nome do Senhor. Então canta, meu povo. Quando findar na terra, no céu vai continuar. Mais forte! Quando
Quando findar na terra, no céu vai continuar. Os fariseus murmuravam, falavam com ansiedade. Manda que o povo cale e não perturbe a cidade. Jesus, olhando para ele, falou-lhes com satisfação: se estes se calarem, logo as pedras clamarão. De novo, para terminar. Tem outra estrofe, mas eu esqueci a metade. Que festa, né, irmão? Que festa é essa que não vai acabar? Que começou há milênios. Não começou há 82 anos, mas há milênios. A grande festa da salvação. A grande festa da igreja. A grande festa da plenitude do Espírito Santo. A grande festa da unção do reino de Deus na terra. A grande festa de ver pessoas chorando aos pés da cruz, derramando lágrimas de arrependimento e deixando cair os seus fardos pesados ao pé da cruz e levantando-se redimidos, vestindo novas vestes, livres dos seus pecados, com o nome escrito no livro da vida, com a esperança da volta de Jesus e a certeza de que vai morar no céu. Isso é que é festa. Festa não é demonstração de poder, mas festa é gratidão por tudo que Deus tem feito. Todos nós que aqui estamos podemos dizer: grandes coisas fez o Senhor por nós, e por isso estamos alegres. Quando eu convido a igreja a olhar para Jesus, é que nós podemos ter a ideia de que, ao estarmos firmados na rocha, a força de resistência seja nossa. Mas muito pelo contrário, nós estamos aqui porque Jesus é bom. A igreja ainda está de pé porque Jesus é bom. Os obreiros estão aqui, bonitos, abençoados, sendo contemplados pelo povo como representantes do Senhor, mas estão aqui porque Jesus é bom. O coral ainda canta. Não acabou, ainda canta, porque a nossa rocha é muito mais firme do que qualquer outra rocha. Os homens cantaram hoje, as irmãs cantaram, saltaram na presença de Deus, porque Jesus é a nossa rocha. Quando nós completamos 82 anos dessa igreja, quantas lutas essa igreja já passou? Quantas dificuldades esta igreja já passou? Quantas pessoas foram usadas por Satanás para tentar impedir o progresso dessa igreja? Quem estuda a história de cada Assembleia de Deus nesse país, de cada igreja séria, porque não é só a Assembleia de Deus que é a igreja, mas cada igreja séria que tem compromisso com a palavra, ele vai logo encontrar perseguições e mais perseguições,
vai encontrar levantes, vai encontrar pessoas que tentaram usurpar aquilo que era de Deus, vai encontrar pessoas que escandalizaram, vai encontrar pessoas que não aguentaram, mas apesar disto, meus irmãos, a igreja está como está aqui hoje, é um milagre de Deus, porque não há Deus como o Senhor, não há santo como Ele, e essa santidade dEle tem influenciado tudo. Quando eu contemplo a igreja, eu contemplo como os profetas olhavam de longe o povo e exclamavam a ver aquele tabernáculo meio daquele acampamento e dizia: aí está o santo povo de Deus, aí está o povo escolhido, especial de Deus. Quando o pastor Osmar assume a tribuna aqui como líder desta casa, quando qualquer um dos pregadores chegam nesse púlpito, eu quero que vocês entendam, é uma visão linda, é uma visão poderosa, Priscila, olhar daqui de cima e ver um povo que está aqui com um único interesse: glorificar ao Santo de Israel, a nossa rocha. Ah, se a igreja valorizasse o que existe nela. Ah, se vocês valorizassem o poder, a glória, a majestade que está sobre este lugar, aqui nessa noite. Ah, se vocês novamente voltassem à alegria que nos foi dada no dia da salvação e resolvessem todos a uma voz glorificar o nome do Senhor. Porque só de ver a igreja aqui hoje, numa quase pós-pandemia, quase, só de ver a igreja aqui hoje, só de ver os irmãos aqui hoje, esses dias que nós passamos, angustiantes, dias angustiantes, mas eu vejo a igreja repleta aqui nessa noite, isto é um milagre. Porque a nossa rocha, ela não é um fragmento qualquer, mas é a rocha dos séculos. Jesus é maravilhoso. Quem pode glorificar ao Senhor nessa noite, glorifique a Ele. Nós não caímos porque a nossa rocha é boa. Ela é ampla. Ainda que às vezes a gente faça assim, mas a rocha é ampla. Nós não estamos num pináculo equilibrando. Nós não estamos em cima de um poste com um pé só. Não, meus queridos. A igreja está fundada, edificada, solidificada sobre um fundamento firme. Eu vim aqui para glorificar Jesus. Nessa noite, Jesus não nos deixou cair. Quando eu digo que não há rocha nenhuma como o nosso Deus, em primeiro lugar eu quero glorificá-lo, eu quero agradecê-lo, e eu gostaria que você fizesse isso comigo. Porque nesses últimos anos, de mãos erguidas, Satanás tentou de todas as formas te esfriar, ele tentou, mas não conseguiu. Eu estou falando com todos aqui hoje. Eu não excluo nenhuma aqui hoje. Deus te trouxe aqui nessa noite para te dizer: eu não te deixei cair. Eu não te deixei cair. Eu te sustentei. Pode glorificar que é para você essa palavra. Não deixou. Vem na massa e cantarabai. Andarabai canturimachai. Ele não te deixou cair. Tentou te esfriar. Sim. Olha aqui. Ele arregimentou os seus capetas. Os seus demônios.
Ele mirou esta igreja, Ele mirou o nosso pastor, Ele mirou muita gente, mas as mãos do poderoso e o alicerce de Deus não nos deixou cair. Eu vim aqui hoje te dizer, glorifica o teu Deus. Não te glorifique, não a nós, Senhor. Nós não estamos de pé por nossa conta. Não a nós, Senhor, mas ao teu nome seja a glória. Ao teu nome seja a glória. É festa, é para agradecer. Deus nos sustentou. Quantos aqui o Covid te pegou? Faz assim, eu estou levantando a mão, mas nós não fomos. Se tivesse ido, não tem nem comparação, seria bom, mas ele ainda não quis levar. Quem está feliz por isso? Eu sei que não é que vocês não querem ir para o céu, não. É porque vocês ainda têm coisa para fazer. Escuta o pastor Marco, ainda tem muita coisa para você fazer. E enquanto você não cumprir, pode vir o Covid 20, 21, 23, 24, 25. O Covid 300 pode chegar. Enquanto você não cumprir tudo aquilo que precisa, você estará firme em nome da rocha do século. E eu nem falei de promessa, eu estou falando da sua obrigação. Ei, ainda tem muito hino para você cantar. Viu, Helena? Tem muita coisa ainda, Maelzinha. Viu, irmã Desirê? Anima-te, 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 obreiro. Deus nos sustentou, Gladys. Deus nos sustentou. É mensagem simples, tá, irmão? Hoje eu só vim conversar com vocês. Hoje eu não vim ser teólogo aqui não, nós vamos tomar a Santa Ceia. Mas por que que a igreja resiste? E por que que a igreja vai continuar resistindo? Veja, a igreja, conforme Hebreus, ela tem um histórico de resistência. Quando você lê Hebreus capítulo 11, você começa a ler e está lá, pela fé Abel, pela fé Abraão, pela fé Isaac, pela fé Jacó, pela fé José, pela fé Daniel, pela fé Sansão, Jefité e muitos outros, pela fé venceram reinos, apagaram o fogo, sim, venceram, se livraram do fio da espada, pela fé. E aí termina o capítulo 11, começa o capítulo 12, o autor aos Hebreus está dizendo, portanto, nós, olha aqui, nós também, que estamos rodeados de uma tão grande de nuvem de testemunha, o autor aos Hebreus está dizendo, sabe por que nós resistimos? Além de nós termos uma rocha poderosa, nós temos uma obrigação, igreja, de continuar esse histórico. Hoje Deus está ainda escrevendo a história. Deus está no controle da história. E por causa desse histórico de resistência, Rosângela, nós vamos continuar firmes. Deus hoje, Fernando, Luizinho, está querendo inserir nessa lista, pela fé Fernando fez isso e aquilo, pela fé Luiz fez isso e aquilo, pela fé Ailton, meu servo, fez isso e aquilo, pela fé pastor Osmar, pela fé Maria, pela fé, ainda a lista continua.
Deus não encerrou esta lista, e nós que temos uma tão grande nuvem de testemunha, nós continuaremos resistindo. Estejam comigo nisto. Quando você analisa que a visão bíblica é de um estádio, Paulo usa aqui a figura de uma maratona. Quando ele fala de carreira, ele não está falando de uma série de acontecimentos durante um negócio ou durante uma vida, mas ele está falando literalmente de uma corrida. E nesta corrida, pessoas, é como se nós estivéssemos tendo a oportunidade aqui de sermos assistidos por Abel, por Daniel. É como se todos estes mártires, Policarpo, é como se todos estes mártires, João Hus, é como se todos estes homens do passado, Daniel Berg, Gunnar Wingren, é como se todas essas pessoas que já foram, pastor Newton de Melo, Luiz Marcolino da Costa, é como se todos eles estivessem numa arquibancada. A visão é esta, é como se eles estivessem todos, veja que isso é figurativo, observando cada um de nós, e a voz da fé dizendo, nós conseguimos vencer. É por isso que Paulo usa essas figuras, combati o bom combate, acabei, e guardei a minha fé. Nós vamos resistir, porque nós não vamos desonrar o nome da igreja. Esta geração não vai desonrar o nome da igreja. Às vezes nós falamos de milagres como se fossem coisas longínquas. Falamos de avivamento como se fossem coisas inalcançáveis. Mas eu quero dizer para a igreja, Deus está vivo e Deus está ativo. Há um livro muito famoso que se intitula Satanás está vivo e ativo no planeta Terra. Mas hoje eu quero falar da rocha poderosa. Deus está vivo e ativo em ação no meio da igreja. Então é a hora de resistirmos. A igreja resiste porque ela tem um histórico de resistência. A igreja resiste porque ela continua mantendo ainda que a força de exortação. Mas se não mantém, a igreja precisa persistir. A igreja persiste naquilo que é essencial. Paulo, ou o autor aos Hebreus, às vezes eu falo Paulo porque parece demais, ele diz assim, deixemos todo o embaraço. Igreja, deixemos todo o embaraço e o pecado que tão de perto nos rodeia, e corramos. Faremos o quê? Corramos com perseverança a carreira que nos está proposta. A igreja resiste e resistirá, eu creio, até o dia que Jesus buscar a igreja, porque a igreja tem deixado aquilo que não é essencial. Os crentes que têm resistido são aqueles que observam aquilo que é essencial. E o que é essencial para uma igreja? Essencial para uma igreja é oração, diga bem forte, oração. Essencial para uma igreja é palavra. Essencial para uma igreja é adoração. Essencial para uma igreja é comunhão. Essencial para uma igreja é discipulado contínuo. É isso que é essencial para uma igreja. Todo o resto é secundário. Todo o resto é acessório. Quantas pessoas têm desistido da carreira porque ele quer correr com duas malas? Aquele que vai correr numa maratona, ele precisa estar livre. É isso que significa deixe todo embaraço.
Se você vai correr com um fardo nas costas, você não vai longe. Aquilo vai te pesar. As primeiras maratonas dos gregos, eles corriam nus. Coisa feia. Mas por que que eles corriam nus? Para que nada os embaraçasse. Isso escandalizou os judeus. Deu até mutim, deu quase guerra. Porque colocaram alguns anfiteatros em Jerusalém e os atletas corriam nus, pastor Daniel. Mas por quê? Para que nada estivesse pesando ou embaraçando. Quando a Bíblia diz, cinge os teus lombos, a Bíblia está dizendo para pegar toda aquela roupona que eles usavam e fazer uns amarros, até que se parecesse um calçãozão, era assim que eles cingiam. Então amarrava aqui, puxava dali, irmã Elzinha, até que não mais nada embaraçava as canelinhas. Então amarrava aqui, agora eu posso correr. É por isso que todo mensageiro, eles diziam, cinge os teus lombos. Você vai correr. Você tem que ter pressa. E a igreja precisa correr. Você precisa correr essa carreira. E se você não está com o essencial, que é a oração, a palavra, a adoração, a comunhão e o discipulado, se você não está só com isso, eu te aconselho, vai eliminando da sua vida o que não está nessa lista. Vai eliminando os seus objetivos, coisas materiais. Coloque em segundo, terceiro lugar. E coloque a sua carreira cristã em primeiro lugar. Comece a correr a carreira. Se você estava apenas andando assim, irmão, por causa do peso, hoje eu te chamo a largar essas malas fora. Hoje eu te chamo a jogar tudo fora. A jogar os embaraços. Quanta gente não está no pecado grave que nós consideramos, apesar que todo pecado é pecado. Mas quantas pessoas estão com embaraços, embaraços de um jugo desigual. Quantas pessoas estão com um embaraço de uma rodinha de fofoca. Quantas pessoas estão com um embaraço de contar uma mentirinha de vez em quando para o gasto. Ainda, quantas pessoas estão com embaraço daquele perfil de rede social? Peleja para orar, peleja para ler a palavra, peleja para adorar, peleja para ter comunhão, peleja para discipular, mas o tempo que ele gastava com Deus hoje é gasto com uma rede social. Tem até obreiro nosso, meu irmão, tem que comentar tudo quanto é perfil de internet. Tem que comentar todo assunto político. Não escapa nada, tá o comentário do obreiro. Oh, queridos, cuidado para não embaraçar. Deus nos chamou para não termos embaraço na vida. Quando Ele voltar, que nada nos apegue neste mundo. Eramacandarabai. Dá para dar um glória a Deus, eu já estou terminando, dá um glória a Deus. A igreja precisa persistir no essencial. Você precisa persistir no essencial. Hoje eu te convido, já que no começo da mensagem eu te disse que você está aqui porque Deus tem te sustentado, mas o Espírito Santo também te alerta hoje, deixa o embaraço, querido. Deixa o embaraço. Eu estou diminuindo de pecado para embaraço, mas tem até pecado. Deus quer fazer muito mais. Deus quer fazer muito mais. Deus quer curar paralíticos aqui. Os sinais estão aí para voltar. Deus quer curar aqui. Deus quer curar na sua congregação. Deus quer curar. Você precisa voltar a ter aquela palavra quente, aquela palavra profética que você tinha na boca. Oh! Você não era crente frio, nem morno, intelectual, não.
Você não era um mero politizado, não. Tu eras um crente muito mais firme, mas alguma coisa foi te pegando. Você parou e parece que alguma coisa prendeu os seus pezinhos. Mas hoje, receba de Deus o sopro do Espírito Santo. Receba de Deus hoje o sopro da sua palavra e deixe o embaraço. Você precisa correr, ou você precisa correr. Não é quem chega primeiro, mas é quem chega. Essa carreira, nós vamos alguns chegar 2, 3, 4 de uma vez, não tem pódio. Não, como disse, quem tem glória é só Deus, mas você precisa chegar no final da tua carreira. Então, se tu sentes que tem algo te embaraçando, rompa com isso. Deus. A igreja vai vencer, a igreja vai prosseguir, porque ela tem um firme fundador. Nós olhamos para Jesus, nós olhamos e enxergamos Ele na sua crucificação. Sabemos que Ele não está mais na cruz, mas a nossa alma se volta a Ele lá no seu lugar de luta. E nós sentimos que aquela cruz era nossa. E nós olhamos para Ele, o autor. A Bíblia diz que Ele é o autor e consumador da nossa fé. Ele fez. Olha aqui. Ele pôs aqui dentro. Não tente, não me diga para explicar isso teologicamente. Nunca vou explicar. Quem vai explicar como nasce a fé? Quem? Qual é o doutor em teologia que vai conseguir me explicar, pastor Alexandre, como inicia a fé aqui? Mas ele é o autor. Você sentiu um dia, aquilo veio no seu coração, foi Jesus quem colocou fé. É Ele. E a Bíblia diz que Ele não somente é o autor, mas Ele é o consumador da nossa fé. Nós vamos resistir porque nós olhamos para Ele, nós não olhamos para o bispo fulano, o apóstolo fulano, o papa fulano, o presidente fulano. Nós olhamos para Jesus. Então há pessoas que você pode ter muita confiança e admiração, e essas pessoas podem cair, mas você não vai cair, porque você está olhando para Jesus, a nossa rocha. É Ele o autor e consumador da nossa fé. A igreja vai persistir porque ela está olhando para Jesus. Oh, que coisa maravilhosa. João 3, ao chegarem, Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Só chega aí porque antes nos dá um vislumbre do que aconteceu lá no deserto. Quando as pessoas, por pecarem, começaram a ser picadas por serpentes, serpentes ardentes e venenosas, e começou uma mortandade. E a Bíblia diz que mandaram fazer uma serpente no mesmo formato daquelas que mordiam, e colocaram numa haste e disseram para as pessoas: todo aquele que for picado, olhe para a haste, olhe para a serpente. Então as pessoas que eram picadas mortalmente não ficavam pedindo opinião de nenhum curandeiro. Não ficava perguntando para o outro como que foi a sua dor, como você fez, mas todo mundo estava avisado: olhe para a serpente que está na haste. E todos que olhavam, o veneno mortal acabava o seu efeito e eles ficavam sãos. Embora muitos tenham dificuldade com a serpente ser símbolo de Jesus, a serpente mostra o nosso pecado na cruz. Nós não morremos porque nós olhamos para Ele. E esse é o meu propósito. E eu quero perguntar para a igreja: se Ele não voltar, daqui 1 ano, 2 anos, 3 anos,
Quantos creem que estarão mais firmes, mais abençoados, porque olham para Jesus? Faça esse trato com você mesmo. Você estará olhando para Jesus. A igreja vai persistir, por último, porque a igreja seguirá o seu exemplo de edificador. Termina o versículo dizendo, o qual, pela alegria ou pelo gozo que lhe estava proposto, suportou a cruz, desprezando a afronta, e está sentado à direita do trono de Deus. Jesus é vencedor, irmão. Jesus está à direita do trono de Deus. Jesus é poderoso. Hoje, se ele aparecer aqui, os seus olhos são como chamas de fogo. Seus cabelos são como a lã. Tem uma espada poderosa saindo da sua boca. Ele tem um cinto de ouro nos seus lombos. Ele tem os seus pés reluzentes e uma voz como de muitas águas dizendo, eu sou o primeiro e último, o que esteve morto, mas reviveu e está vivo para todo sempre, e que tem as chaves do inferno e da morte. Mas olha aqui, igreja, o exemplo dele. Ele não estava livre de nenhuma bagagem, ele estava com a cruz. Mas pelo gozo que estava proposto, que era salvar a tua alma, Jesus suportou tudo. Jesus suportou tudo. Enquanto ele caminhava, quase arrastando a sua cruz, ele era desprezado. Cuspiam nele, escarravam nele, jogavam excremento possivelmente nele, lançavam poeira nele. Gritavam, oh, tu não eras o filho de Deus, mas ele carregou a cruz e foi levando até o final por causa da tua alma. Ele desprezou a afronta, não interessa o que disseram para ele, e hoje eu termino te dizendo, não interessa o que te dizem, caminha, corre a sua carreira. Assembleia de Deus de Araguari, continuemos. Vamos fazer uma história mais bonita da agora em diante. Vamos melhorar. Vamos orar mais. Vamos santificar. Vamos ser mais padrão de luz do mundo e sal da terra, igreja. Irmão, vamos manter. Eu lamento muito que muitas pessoas têm saído de nossa denominação em busca de igrejas da moda. Eu perdi alguns, porque a nossa igreja já não é a igreja da moda, nunca foi e nunca será. Mas querem uma igreja balançante. Aqui eu balanço sim, mas não são do Espírito Santo. É. Querem uma igreja mais polvorosa. Querem uma igreja onde se fala de maneira moderna. Querem ser ativados, não mais cheios do poder. Querem ser alinhados e não mais convertidos. Tem crente que quer ser até balanceado. É uma linguagem nova que esse povo, essa semana mesmo alguém trouxe, a fulana de tal está indo na igreja. Eu disse, o que eu posso fazer? O que que eu posso fazer? A nossa denominação é assim. E se não for assim, não presta. Não adianta. Eu disse, não tem como. As pessoas vão para as praias. As meninas tiram foto de fio dental com o popô de fora. E querem ficar na assembleia. Aí a gente vai corrigir, eu vou para uma igreja mais bonita, mais colorida e mais moderna. O que eu posso fazer? Eu não vou mexer com uma história de 82 anos. As ovelhas aqui usam lã.
elas não saem sem lã na rua, não. As igrejas, as ovelhas daqui usam lã. Ei, por que que dá oportunidade para pastor pregar, só sai isso, tem hora. Mas eu tenho que falar. Os nossos homens são homens. São homens. Os homens dessa igreja aqui não saem com camisetinhas mostrando até os mamilos para fazer graça, não. Os homens aqui são decentes. Os homens aqui são respeitáveis. Os homens aqui não estão entrando nessa onda moderna de metrosexual, não. Nós somos cidadãos do céu. Nós estamos deixando esse embaraço. E não interessa quem criticar. Pode criticar. Meu Deus, podem criticar. Eu tenho uma carreira. Eu fiz um compromisso. O negócio seu é esse. Tu fizestes um compromisso. Se você arredar por qualquer desprezo e afronta, ou por qualquer gente que fica, ah, fulano, vai firme, derruba tudo que vai para frente. Vocês lembram do maratonista brasileiro que uma vez estava quase chegando e um doido de um padre correu e abraçou ele? E ele não chegou a tempo, depois ele foi até honrado. Nós não vamos fazer como ele, não. Se vier na nossa frente, nós vamos derrubar. Eu vou passar por cima, não vou matar, não, mas não vai ficar. Ninguém vai me segurar. Ninguém vai te segurar, igreja. Ninguém. Eu termino com um texto de Pedro, que resume tudo o que eu falei aqui e fala mais bonito do que eu. Pedro, 1 Pedro capítulo 2, verso 4, diz assim: escuta isso que eu já vou parar, chegando-vos para ele, você vai chegar em Jesus, pedra viva, reprovada na verdade pelos homens, mas para com Deus eleita e preciosa, vós também. Olha aqui, vós também como pedras vivas, sois edificados casa espiritual. Deixa a Bíblia aberta, olha para mim. É a única vez que eu vou fazer isso. Olhe para essa pessoa de Deus do seu lado. De um lado ou outro, fala assim, pedra viva. Pedra viva. Pedra viva. Pedra viva, meu pastor. Pedra viva, meu irmão. É pedra viva. Quer derrubar, vai tomar choque, Carlinhos. É pedra viva. Quer mexer, pode mexer. É pedra viva, Priscila. É pedra viva, igreja. É pedra viva. Vocês também, como pedras vivas, sois edificados casa espiritual e sacerdócio santo, para oferecer sacrifícios espirituais agradáveis a Deus por Jesus Cristo. Por isso também na Escritura se contém: eis que eu ponho em Sião a pedra principal da esquina, eleita e preciosa. É isso aqui, é lindo. E quem nela crer não será confundido. E assim para vós os que credes, a pedra é preciosa, mas para os rebeldes, a pedra que os edificadores reprovaram, essa que foi pedra de esquina, é uma pedra de tropeço e rocha de escândalo para aqueles que tropeçam na palavra, sendo desobedientes para o que também foram destinados. Mas escuta isso: mas vós sois
geração eleita. Ah, dá para dar um glória. Sacerdócio real. Nação santa. Povo adquirido, para que anuncieis as virtudes daquele que vos chamou das trevas para a sua maravilhosa luz. Vós que em outro tempo não erais povo, não era? Mas agora sois povo de Deus, que não tinhas alcançado misericórdia, mas que agora alcançaste misericórdia. Fica de pé para orarmos. Daqui a pouco nós vamos participar da ceia como este povo maravilhoso. Feche os olhos e sinta o Espírito de Deus aqui hoje. Ele está aqui. Diga glória a Deus, aleluia, glória a Deus, aleluia. Raman chorabasui kenderabai. Oi, Rama kenderabasui kenderai. Urimanashol de verekento. Nós, como igreja do Senhor na terra, te louvamos pelos 82 anos de nossa igreja. Nós, como povo adquirido, te louvamos por cada um desse tempo, desses anos que temos passado. Nós, como povo de Deus, te louvamos pela direção e a diretoria de nossa igreja. Nós, como povo de Deus, te louvamos por cada pastor, por causa dirigente de congregação e igreja. Nós, como povo de Deus, te louvamos por causa cada líder de departamento desta igreja. Nós, como povo de Deus, te louvamos por cada pedra viva que está aqui nessa noite, Pai, glorificando o Teu nome, glorificando o Teu nome, glorificando o Teu nome. Pai, prepara-nos, Senhor, agora, enche-nos de Ti, movimenta nossa alma em direção à comunhão, para participarmos da santa ceia do Senhor. Obrigado, Jesus, amém. Deus abençoe, irmãos, muito obrigado pela atenção. Povo de Deus, pode tomar os vossos lugares, glorificando o nome do Senhor Jesus. Quantos podem dar glória a Deus por esta palavra? Aleluia, que ela venha produzir efeito em cada coração. Enquanto nós vamos está lavando as mãos ali, nos preparando, vamos dar uma oportunidade para o conjunto Peniel louvar a Jesus com mais um hino. Às vezes é a Bíblia, só colocar a luva, né, pastor? É, sim. Eu vou pedir um para fazer a leitura. Eu vou pedir pastor Antônio Eurípides para estar lendo a palavra do Senhor aqui concernente o ato da ceia. 1 Coríntios, capítulo 11, verso 23 a seguir, após o louvor das nossas irmãs, enquanto a gente se prepara.
Glória a Deus. Meus irmãos, a paz do Senhor, vamos de pé, está lendo a palavra do Senhor, primeira carta de Paulo aos Coríntios, capítulo 11, a partir do verso 23. Louvado seja o Senhor nosso Deus, estamos alegres nessa festividade, né, irmão? De estar adorando e glorificando o nome do Senhor. Capítulo 11. O verso 23 a seguir. Glória a Deus. Dá um tempinho para os irmãos todos encontrarem. Glória a Deus. Quem encontrou, diga amém. Diz assim a palavra do Senhor: porque eu recebi do Senhor o que também vos ensinei, que o Senhor Jesus, na noite que foi traído, tomou pão. E tendo dado graças, o partiu e disse: tomai e comei, isto é o meu corpo que é partido por vós, fazei isto em memória de mim. Semelhantemente também, depois de cear, tomou o cálice, dizendo: este cálice é o novo testamento no meu sangue, fazei isso todas as vezes que beberdes em memória de mim, porque todas as vezes que comer este pão e beber este cálice, anunciai a morte do Senhor até que venha. Portanto,
qualquer que comer este pão ou beber o cálice do Senhor indignamente, será culpado do corpo e do sangue do Senhor. Examine-se, pois, o homem a si mesmo, e assim coma deste pão e beba deste cálice. Porque o que come e bebe indignamente, come e bebe para sua própria condenação, não discernindo o corpo do Senhor. Por causa disso, há entre vós muitos fracos e doentes, e muitos que dormem. Glória a Deus. Meus amados irmãos, aqui está o pão, é um pão comum, mas depois de orado ele estará representando o corpo de Jesus Cristo. Pela mesma forma, o cálice, depois de orado, estará representando o sangue de Jesus que foi vertido no Calvário. E essa santa ceia, ela dá vida para nós. Todo crente precisa participar do corpo e do sangue de Jesus. É um mandamento, não é uma invenção dos homens, é uma ordenança do Senhor. Aqui nas minhas mãos, ó, está o pão embalado. Não é necessário você estender as mãos para retirar na vasilha, tá? No receptor aqui. O diácono, o obreiro, ele vai estar pegando e te entregando na sua mão, certo? Porque ele está com luva. Então ele pega aqui o pão e te entrega. E você participa reverentemente. Aqueles que ainda não foram batizados nas águas, permaneça sentado, que normalmente os que vão participar vão estar em pé. Mas se você ainda não batizou, não é batizado nas águas, permaneça sentado, aguarde a sua vez. Pais, pai, mãe, não dê pão consagrado e nem cálice consagrado para suas crianças. Ela é para os membros em comunhão. Oremos neste momento da consagração do pão. Senhor nosso Deus, nosso querido, santíssimo e eterno Pai, nós louvamos o Teu nome pela vida da Tua igreja aqui presente, onde nós nos reunimos solenemente para celebrarmos a verdadeira coinonia, a comunhão do corpo de Cristo, para termos comunhão uns com os outros, aleluia, e com o Senhor. Ó Deus bendito, em obediência ao Teu mandamento, é que nós fazemos isto até que o Senhor venha. E a mim, Teu servo, tão pequeno, mas celebro, dizendo, tomai, comei, isto é o meu corpo que foi partido por vós, disse Jesus. Saúde os irmãos, Pai do Senhor. Glória a Jesus. Mais baixo.
sua glória, sabendo o destino aqui. Estava só e ferido no Gólgota para dar sua vida por mim. Se isto não for amor, amor. Os irmãos participaram. Se tiver ficado alguém sem participar, é só dar um sinal que o obreiro leva aí até você o pão. Todos participaram. Então nós vamos estar de pé orando na consagração do cálice.
Senhor nosso Deus, maravilhosíssimo Pai. Oh Deus, consagra agora este cálice. Que ore mande o divico binaire, me que ore minico binaramassúrias. Viriando aramaire, me que ore miare que ore. Viriando alamaire, lamaire, lamaire. Senhor, que os teus servos ao participarem, Senhor, sejam revestidos de poder, fortalecidos na fé, na graça e no temor do Senhor. E a mim, teu servo, celebro dizendo: tomai, bebei, isto é o meu sangue que foi derramado por vós, disse Jesus. Tomai e bebei. Povo de Deus, culto de ação de graça, culto de memória, até aqui nos ajudou o Senhor. Joga retorno aqui. Vitória! Ele é o Senhor dos senhores, outro igual não haverá. Ele é o médico dos médicos, pode te curar. Ele é o Senhor da palavra, ninguém igual a Ele falou. Ele é o princípio e o fim, Ele é poder. Ele é poder, Ele é poder. Ele é o leão da tribo de Judá. Ele é poder, Ele é poder. Te dá força pra vencer. Ele é poder. Pra os tristes Ele é alegria, pra os fracos Ele é vigor. Ele exalta o abatido, salve o pecador. Quebra o arco e corta a lança, Jesus é o vencedor. E sobre o Espírito Santo, Ele é o batizador. Ele é poder, Ele é poder. Ele é o leão da tribo de Judá. Ele é poder, Ele é poder. Te dá força pra vencer. Ele é poder. É Ele que te ajuda, é Ele que te dá força. O sangue de Jesus é que tem poder ativo. Para os tristes Ele é alegria, para os fracos Ele é vigor. Ele exalta o abatido, salve o pecador. Quebra o arco e corta a lança, Jesus é o vencedor. E sobre o Espírito Santo, Ele é o batizador. Ele é poder, Ele é poder. Ele é o leão da tribo de Judá. Ele é poder, me dá força pra vencer. Ele é poder, te dá força pra vencer. Ele é poder,
nos dá força pra vencer. Ele é poder. Participaram do cálice consagrado. Se tiver alguém que não participou do cálice, é só dar um sinal que o obreiro vai até você e leve o cálice. Todos já participaram. Então nós vamos de pé fazer a oração de agradecimento pela Santa Ceia Alegre. E após a oração, irmão, acende um instantinho só, e nós vamos estar dando algum aviso importante e fazendo a oração de encerramento. Maravilhoso Deus, gloriosíssimo e eterno Pai, te agradecemos, ó Senhor, por mais esta grande oportunidade, onde a igreja do Senhor, seus filhos compareceram para participar da Santa Ceia do Senhor. Se no mês que vem o Senhor não tiver arrebatado a tua igreja da terra, nós vamos celebrar outra vez. Mas se for a tua vontade buscar o teu povo, oh, glória a Deus, nos dá uma grande esperança a tua palavra, que a Santa Ceia será no céu, servida pelo próprio Senhor. Esta é a nossa rica e gloriosa esperança. Em nome de Jesus, o teu Filho, nós oramos e te agradecemos hoje e sempre. Amém. Glória a Deus por esta Santa Ceia tão abençoada
E o desejo do nosso coração é agradecer a Deus e aos irmãos que vieram. Deus continue vos abençoando de uma forma especial. Amanhã pela manhã, escola bíblica dominical aqui no templo sede e nas congregações, assim como o seu pastor dirigente já esteve conversando com os irmãos, com você. E à noite nós estaremos aqui no fechamento dessa festividade. E para amanhã, irmãos, o pastor Al vai estar ministrando a palavra de Deus aqui aos nossos corações. Haverá também consagração de obreiros para a casa de Deus. E o nosso combinado, o nosso pastor, ele deseja que amanhã a presença de todos os pastores, dirigentes de congregações estarem aqui. E os pastores, dirigentes de congregações que optarem abrir as congregações, você pode estar liberado para abrir a congregação e deixar lá um obreiro para estar atendendo os irmãos lá. Mas nós contamos com a presença de todos os irmãos, é muito importante a sua presença. Quando a família reúne, toda a família reúne, é diferente, Deus se agrada da unidade da igreja. Então, nossa gratidão, eu vou estar aqui já devolvendo o microfone ao nosso pastor, que vai estar orando e também ministrando-nos a bênção apostólica. Nossa gratidão ao presbítero Daniel, irmão Aguinaldo, que Deus abençoe. O presbítero Daniel sempre está filosofando. Ele diz que a festa é para Jesus, então vamos louvar Jesus. E não é só 82 anos da Assembleia de Deus, é desde o dia que ela nasceu lá no Calvário. Né? É uma pura verdade. O Senhor é que sustenta a sua igreja em toda a terra. Quero convidar o pastor Carlos Correia para estar nos despedindo em oração. Amanhã, permitindo o Senhor, Suíla, Lloyd e banda estará colaborando com a nossa, na nossa festa. Agradecer ao pastor Marco Mendonça. Deus continue abençoando o irmão grandemente. Todos os pastores que vieram, toda a nossa irmandade. Vamos de pé agradecer o Senhor. Ó, falta um minuto para as 9 horas. Então está dentro do horário. Correu tudo dentro da normalidade, graças a Deus. Né, Joaquim Elias? Glória a Deus. Querido Deus, Pai de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, te adoramos, meu Senhor, por tudo que vimos e ouvimos aqui nesta noite, pelos louvores, meu Senhor, pela pregação da tua santa e bendita palavra. Senhor, continua com teu povo, com as mãos estendidas, meu Senhor. Neste momento, meu Senhor, eu creio que tem alguém que está doente aqui neste lugar. Eu uso a autoridade que o Senhor colocou na vida da tua igreja para repreender, meu Senhor, toda a enfermidade, meu Senhor. Agora nos despede em paz, debaixo das tuas mãos poderosas, de volta para os nossos lares, meu Senhor. Nós cremos assim, te agradecemos, em nome de Jesus. Amém. Amanhã, conjunto dos varões, de novo, viu? Esses mesmo lugar aí, vamos estar louvando a Jesus. Ah, o Madak, irmão Ney, nós demos uma festa, né? Reservada para um Madak em janeiro. Agora chegou a nossa vez, né? E o circo de oração participou junto. Daqui uns dias vai ser das crianças, para a glória de Deus. A graça do Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo seja com todos nós hoje e sempre. Amém. Tenham todos uma excelente noite na graça do Senhor Jesus. Cuidado ao descer as escadas.